santa paz do Senhor. Amém, irmãos? Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Livro de Lucas, capítulo 18, versículo de 1 a 8, vai dizer assim: a parábola do juiz iníquo. E contou-lhes também uma parábola sobre o dever de orar e sempre e nunca desfalecer, dizendo: havia numa cidade um certo juiz que não a Deus temia, que nem respeitava homem algum. Havia também naquela mesma cidade uma certa viúva, ia ter com ele dizendo: faze-me justiça contra o meu adversário. E por algum tempo não quis, mas depois disse consigo: ainda que não tenham a Deus, nem respeito os homens, todavia como esta viúva me molesta, hei de fazer justiça, para que enfim não volte e me importune muito. E disse o Senhor: ouve o que diz o injusto juiz. E Deus não fará justiça aos seus escolhidos, que clamam a Ele de dia e de noite, ainda que tardio para com eles? Digo-vos que depressa lhes fará justiça. Quando porém vier o Filho do Homem, porventura achará fé na terra? Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Veja bem que esse juiz era um juiz iníquo, que não respeitava homens, que não temia a Deus. Esta viúva, louvado seja o nome do Senhor, o importunava para ele fazer justiça contra o adversário dela. Então ela estava ali todos os dias importunando o juiz. E por esta perseverança, por esta insistência desta viúva, louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo, o juiz acabou fazendo justiça contra o adversário desta viúva. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Glória a Deus. Esse juiz, sendo um juiz iníquo, um juiz que não temia a Deus, por esta viúva perseverar todos os dias, ele não fez justiça contra o adversário dela. Imagina nós, escolhidos do Senhor, e Deus sendo um Deus justo, Deus sendo um Deus fiel, Deus sendo um Deus santo, Deus sendo um Deus que é justiça. Ele não fará justiça aos teus escolhidos, que clamam a Ele de dia e de noite. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Deus é um Deus santo, Deus é um Deus que é amor, Deus é um Deus que se ira, Deus é um Deus que ninguém brinca com Ele. Aleluia, meu Pai. A palavra de Deus vai dizer que de Deus não se zomba, de Deus não se escarnece. O que o homem plantar, ele vai colher. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Com Deus ninguém se brinca, com Deus ninguém se zomba. Deus é um Deus que se ira, Deus é um Deus, louvado seja o nome do Senhor, que quando Ele quer fazer justiça, quando Ele quer fazer algo, ninguém pode impedir, ninguém pode escapar das mãos do Senhor. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Ninguém pode escapar das mãos de Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Glória a Deus. Deus é justo, Deus é fiel, e Ele opera justiça. Louvado seja o nome do Senhor. Um Ele abate, o outro Ele exalta. Deus é o Deus que guarda os teus. Deus é o Deus que zela pela tua palavra. Deus é o Deus que zela, que cumpre cada palavra que sai da boca dele. Ele não é homem para que minta, e muito menos filho do homem para que se arrependa. Aquilo que Ele te prometeu, Ele é fiel para cumprir. Aquilo que Ele falou, ninguém pode revogar, ninguém pode desfazer aquilo que Ele falou. Louvado seja o nome do Senhor. O Senhor criou o céu, o Senhor criou a terra, o Senhor criou o
o mar, tudo através do seu falar. Louvado seja o nome do Senhor. E tudo quanto há no mar, no céu e na terra, foi Deus que criou. Deus é um Deus poderoso, e antes dele nunca houve. Deus é o Deus que é o início e o fim. Deus é o Deus, louvado seja o nome do Senhor, Todo-Poderoso, que operou maravilhas no deserto, através do teu povo, que abriu o mar vermelho para o seu povo, para o seu povo passar, e fechou o mar vermelho para derrotar os inimigos do seu povo. O Senhor é o Senhor que criou a coluna de vento para guiar o seu povo em meio ao deserto. O Senhor é o que criou uma coluna de fogo para guiar o seu povo na noite. Louvado seja o nome do Senhor. Não houve nenhuma perda, nenhuma derrota. Deus nunca perdeu uma batalha. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Glória a Deus. Ele é general de guerra. Ele é o Rei dos Reis. Ele é o Senhor dos Senhores. Ele é o Deus dos deuses. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Não há outro Deus além dele. Glória a Deus, aleluia, meu Pai. Louvado seja o nome do Senhor. Operando ele, quem impedirá o agir dele? Ninguém pode impedir o agir de Deus em nossas vidas. Louvado seja o nome do Senhor. Deus é o Deus que é justiça. Deus é o Deus que julga. Louvado seja o nome do Senhor. A justiça do homem pode falhar, mas a justiça de Deus não falha. O homem pode fazer coisas para se esconder nos olhos do homem, mas de Deus nada se esconde. Nada passa despercebido aos olhos do Senhor. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. E esta é a palavra que eu tenho de Deus para a sua vida. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Deus é o Deus fiel. Deus é o Deus que zela pela sua palavra. Deus é o Deus que é justiça e fogo consumidor. Que Deus te abençoe e com o Espírito Santo do Senhor fale mais e mais ao teu coração, em nome